Natural de Velletri, região metropolitana de Roma, Alessio Certi nasceu no dia 23 de julho de 1987. Incentivado pelo pai, ele desde muito pequeno teve contato com o futebol. Primeiro começou em escolinhas de Valmontone, uma região lá da Itália. Mas em 2002, antes mesmo de completar 15 anos, conseguiu uma oportunidade na base da Roma. Vale destacar que nessa época, por conta do seu estilo de jogo, Certi era apelidado de Henri de Valmontone, uma comparação ao craque francês Henri. Canhoto, extremamente habilidoso e dono de uma técnica apurada, o jovem atacante não demorou muito para se tornar um dos maiores fenômenos da base da Roma. Colocado para atuar como ala direito, conseguiu um enorme destaque nas competições nacionais sub-16 e sub-17, e isso quase de imediato rendeu convocações para as seleções de base da Itália. Logo, para evitar o assédio de outros clubes, Certi assinou o primeiro contrato profissional com a Roma em julho de 2003, e já ao longo da temporada 2003-2004, ainda recebeu as primeiras oportunidades no time principal. Porém, para a diretoria e principalmente para a comissão técnica da Roma na época, Certi, até por conta da pouca idade, ainda não era um jogador pronto para permanecer entre os profissionais. Após alternar algumas temporadas entre o time principal e o Primavera, que é o equivalente ao time sub-19, a partir da temporada 2006-2007, Certi passou a enfrentar uma série de empréstimos. Primeiro, em agosto de 2006, seu destino foi o Brescia. Em um clube que na época jogava a segunda divisão nacional, a jovem promessa teve números bem ruins. Ao longo de toda a temporada, fez 23 jogos, não marcou gol e nem deu assistência. Depois, em julho de 2007, Certi assinou com Pisa 1909, um outro clube da segunda divisão. Agora bem mais cascudo, foi ao longo da temporada 2007-2008 um dos melhores jogadores do elenco. Em um total de 26 jogos, marcou 10 gols e deu 9 assistências. Só não atuou mais por conta de duas graves lesões que o deixaram de fora dos gramados por quase 6 meses. Muitos acreditam que o sucesso de Certi com a camisa desse clube italiano tenha sido um mérito do treinador Gianpiero Ventura, que o colocou para atuar na maioria das vezes como ponta direita, mesma posição do seu início de carreira na base da Roma. Agora bem mais valorizado, mas ainda sem espaço na Roma, em julho de 2008, o atacante italiano, já no alto dos seus 21 anos, começou um novo desafio. Mais uma vez por empréstimo, assinou um contrato de uma temporada com o Atalanta, clube onde pela primeira vez na carreira ganharia uma maior sequência de jogos na elite. Mas por mais que tenha tido a confiança da comissão técnica, quase nem conseguiu jogar no novo clube. Diante desse cenário, a diretoria do Atalanta achou melhor devolver o jogador para Roma. Após uma temporada mediana pela Roma, onde chegou a marcar 3 gols em 19 jogos, Certi, enfim, deixou de vez a equipe em agosto de 2010. Depois de 7 anos de contrato profissional, 24 jogos, 3 gols e 4 assistências, ele assinou um contrato com a Fiorentina, em uma transferência que custou aproximadamente 4 milhões de euros. Vivendo agora um cenário totalmente diferente, saindo do status de promessa para se consolidar como realidade, Certi teve uma trajetória boa, mas ao mesmo tempo muito conturbada na viola. Dentro de campo, jogando em praticamente todas as posições do ataque, colecionou aparições de alto nível e até se tornou um dos atletas mais importantes do setor ofensivo. Em 2 temporadas, somou 16 gols e 5 assistências em 53 jogos. A fase era tão interessante que até chegou a recusar uma proposta milionária do Manchester City em 2011. Mas fora dos gramados, sua relação com a torcida nunca foi boa. Era frequentemente acusado de abusar demais da vida noturna, o que, segundo os torcedores, atrapalhava o seu desempenho dentro de campo.
Talvez por conta dessa relação delicada, em agosto de 2012, exatamente 2 anos depois de sua chegada, Cerci optou por trocar a Fiorentina pelo Torino, em uma transferência que mudaria para sempre a sua carreira. Em um negócio que custou quase 7 milhões de euros, Cerci chegou ao Torino para ser uma das principais referências do setor ofensivo. Trabalhando mais uma vez ao lado do treinador Gianpiero Ventura, ele realmente se encaixou no novo clube. Seja jogando como ponta direita ou segundo atacante, viveu o seu verdadeiro auge técnico. Além da facilidade em fazer gols, era um jogador extremamente participativo e habilidoso. Para muitos, principalmente entre 2013 e 2014, figurou como um dos melhores atacantes da elite do futebol italiano. Formou ao lado de Immobile uma das duplas de ataque mais letais do país. Ao todo, em 2 anos de Torino, fez 73 jogos, balançou as redes 21 vezes e deu 23 assistências. Como já era de imaginar, todo esse sucesso e prestígio rendeu a Cerci suas primeiras convocações para a seleção principal da Itália. Chamado pela primeira vez em março de 2013 para um amistoso contra o Brasil, fez parte do grupo que disputou a Copa das Confederações de 2013 e ainda disputou a Copa do Mundo de 2014. Nesse Mundial, na péssima campanha italiana, que acabou ainda na fase de grupos, atuou apenas 21 minutos na derrota por 1-0 para a Costa Rica. Entrou o diamante, portanto, olha a bomba! E o técnico é corajoso, ali. Por ser um fantasista, o diamante, Casagrande, ele é um jogador que joga próximo à área. Uhum. Ele tirou o volantão dele e botou um atacante. É, ele tirou o volante e saiu machucado. Inclusive, ele está com gelo na perna, acho que tomou uma pancada ou alguma contusão muscular. Colocou o jogador de criatividade, né? O jogador que inventa. O fantasista é aquele que tem. Considerado um dos jogadores italianos mais valorizados no mercado, em julho de 2014, logo após a Copa do Mundo, Cerci foi procurado por vários clubes europeus. A princípio, a ideia do Torino era segurar mais um pouco o jogador. Afinal, como ainda tinha 27 anos, ele claramente poderia jogar mais algumas temporadas em alto nível. Mas, no final das contas, o desejo de Cerci de tentar a sorte em outro mercado europeu acabou falando mais alto. Por isso, quando o Atlético de Madrid fez uma proposta de 15 milhões de euros, o atacante não pensou duas vezes e partiu rumo à Espanha. Com um contrato válido por 3 anos, o italiano enxergou no novo clube um dos melhores cenários para consolidar o seu bom futebol. E não era para menos. Naquela época, além de ter um dos elencos mais fortes da Europa, o Atlético de Madrid havia acabado de ser campeão da elite espanhola. Ou seja, ele estava indo para uma equipe que tinha tudo para ser a nova força do continente. Todavia, quis o destino que essa escolha seria uma das piores decisões de sua carreira. Em um esquema tático totalmente diferente do que estava acostumado, Cerci virou quase uma piada no Atlético de Madrid. Totalmente fora de sintonia com o elenco, entrava nas partidas praticamente perdido taticamente. Muitos até o criticavam por parecer um jogador amador perto dos companheiros. Não acertava dribles, passes, muito menos finalizações. Até falhas em treinamentos viraram piada para o torcedor. Então, após apenas 5 meses, 11 jogos, 1 gol e 1 assistência, o italiano saiu dos planos do clube espanhol e foi liberado para procurar um outro clube para jogar. Durante o restante de contrato com o Atlético de Madrid, Cerci foi emprestado 2 vezes. Em 2015, foi cedido ao Milan e entre janeiro e julho de 2016 jogou pelo Genoa e em todas seguiu com números muito abaixo do esperado. No Milan, foram 33 jogos, 1 gol e 1 assistência. E no Genoa, nas 11 partidas disputadas, conseguiu balançar as redes 4 vezes. Na sequência, ficou encostado no Atlético de Madrid até julho de 2017, quando, aos 30 anos, assinou um contrato com o Hellas Verona. Nessa altura, Cerci, infelizmente, já vivia claramente uma fase de decadência em sua carreira. Em menos de 3 anos, saiu do status de grande estrela para figurar como um jogador coadjuvante, muitas vezes apenas para compor elenco. Bom, realmente, por mais que tivesse o desejo de dar a volta por cima, a ex-promessa italiana acumulou nos últimos anos passagens medianas e sem brilho. No Hellas Verona, ao longo da temporada 2017-2018, somou apenas 3 gols e 2 assistências em 25 jogos. Na sequência, no Ankaragu da Turquia, viveu para muitos o seu último lampejo.
Em 16 jogos na temporada 2018-2019, marcou 5 vezes e deu 2 assistências. Depois, já lutando com algumas dificuldades físicas, Cerci retornou para a Itália e entre 2019 e 2021 tentou a sorte em clubes que jogavam a segunda e terceira divisão. No caso, passou pelo Salernitana e pelo Arezzo, respectivamente. Mas nos dois casos, não ultrapassou a barreira dos 15 jogos e nem marcou gol. Cansado da falta de melhores oportunidades, o ex-Henri de Valmontone resolveu colocar um ponto final na carreira em julho de 2023, pouco tempo depois de completar 36 anos. Longe dos principais holofotes, Cerci segue sua vida de maneira tranquila com sua família na Itália. Ao lado dos filhos, é frequentemente visto em alguns estádios apenas como fã do esporte. Nunca saberemos se sua carreira teria sido diferente caso tivesse negado a proposta do Atlético de Madrid em 2014. Porém, independente dos números, Cerci ainda será lembrado por muitos anos como um jogador que divide opiniões sobre sua verdadeira qualidade técnica.